E aí pessoal, tudo beleza? Aqui é Fábio do canal Central Service. Vamos dar continuidade aqui à nossa série montagem com Arduino. Essa é nossa aula 8. E ainda dentro do estudo do controle dos motores DC, a gente em algumas aulas passadas estudou alguns circuitos integrados que são dedicados ao controle de motores DC, porque possuem em seu interior pontes H. Abordamos aqui também o que é uma ponte H. Então, quem não viu essa aula ou essas aulas anteriores, dá uma olhada na playlist aí sobre esse assunto, ponte H. E estudamos na aula passada, se me falha a memória, o módulo de controle, ou seja, umas placas que são desenvolvidas utilizando os circuitos integrados que nós estudamos aqui, que foram no caso o L293 e o L298, para essa função. E nessa aula estudaremos mais um módulo. Existe uma centena de módulos de controle para motores DC para ser utilizado com microcontroladores e basicamente com Arduino. E nesse módulo a gente vai estudar mais um módulo desse, que recebe o nome de motor Shield L293D. Em todas essas aulas a gente viu que não há dificuldade para se controlar um motor DC utilizando um Arduino ou um microcontrolador, bastando para isso a gente utilizar alguns componentes externos para fazer interligação e o controle da carga dos motores, porque a gente não pode ligar o motor diretamente ao microcontrolador, porque o microcontrolador não fornece a corrente suficiente para controle desses periféricos. Então a gente precisa usar ou um transistor, ou um MOSFET, ou um circuito integrado dedicado para isso. A gente estudou dois circuitos integrados muito conhecidos e muito utilizados para essa função, que é o L293D e o L298N, pois dentro deles possui pontes H prontas para serem utilizadas para essa função, dão conta do recado muito bem. Só que acontece, a depender do projeto que você vai desenvolvendo, você pode precisar controlar não só o motor, mas você pode precisar controlar vários motores, motores de passo, pode precisar controlar servos e motores, e às vezes um só circuito integrado não é suficiente. Tendo em vista essas necessidades, foram desenvolvidos alguns módulos para fazer a interligação desses periféricos ao microcontrolador. Um desses módulos, a gente estudou anteriormente, que é o módulo L298. Recebe esse nome porque utiliza como coração o circuito integrado L298. E existe outro módulo chamado Motor Shield L293D, porque ele recebe esse nome porque o coração do nosso módulo é formado por dois circuitos integrados 293L293D. Como a gente vai ver agora nessa aula, a gente vai conhecer esse módulo, entender como ele funciona, entender suas entradas, suas saídas, entre outras coisas. Esse Arduino Motor Shield, ele é composto por dois chips L293D que são formados por pontes H em seu interior. Pontes H dupla, né? Cada circuito integrado desse tem duas pontes H, e eles utilizam também um 74HC1595, que é um registrador de deslocamento de 8 bits. Já mais pra frente a gente vai entender o que é esse cara aqui, o que é que ele faz. Esse módulo lhe permite controlar 4 motores DC ao mesmo tempo, ou 2 servos motores, ou 2 motores de passo, com tensões que vão de 4,5 a 36 volts. Esse módulo que a gente vai estudar nessa aula, a gente vai entender como é feito o controle desses 4 motores, como é possível controlar 2 servos, como é possível controlar 2 motores de passo, entre outras coisas. Está aqui a descrição da pinagem do nosso circuito integrado L293D, já foi objeto de estudo em uma aula passada. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link dessas aulas anteriores sobre circuitos integrados para quem quiser dar uma olhada, tá? Então você dá uma olhadinha na descrição do vídeo aí. Por esse módulo ser baseado em dois chips L293D para controle dos motores, então tudo o que a gente estudou para esse circuito integrado vai se aplicar aqui ao módulo. Por isso que eu disse, se você não assistiu a aula sobre o circuito integrado L293D, é bom assistir, porque lá a gente estudou o circuito, as entradas, as saídas, as características técnicas deles, como é utilizado, como ele se comporta, corrente, tensão, onde é ligado os motores, dentre outras coisas. Então é importante que você assista essa aula sobre o circuito integrado, porque vai ser importante para entender o funcionamento do módulo aqui, ok?
Esses módulos recebem o nome de Shield porque essas placas já são desenvolvidas para utilização com o Arduino e encaixado nos bornes do Arduino, como você pode ver aqui nas fotos, ó. Então, toda plaquinha que você comprar, seja ela Motor Shield, Display Shield, Teclado Shield, Protoboard Shield, seja lá o que for que você comprar de periférico para utilização com Arduino, que é para ser encaixado no Arduino, então isso vai receber o nome de Shield. Outra coisa também que você tem em mente é o seguinte: como essas placas são desenvolvidas para encaixar no Arduino, então os pinos de ligações, ou seja, todas as ligações da placa aqui a esses pinos do Arduino, não podem ser alterados. Então isso quer dizer que a gente tem que tomar cuidado na programação. Então é bom você conhecer o módulo que você está utilizando, porque se esses pinos aqui estiverem sendo utilizados pelo módulo, você não pode utilizar esses pinos na programação para ligar outra coisa, senão você vai ter problema com o seu módulo, ok? Então tem que conhecer o módulo para saber quais são os pinos que o módulo utiliza do Arduino, para você não utilizar esses pinos aqui, ou seja, essas saídas do Arduino ou as entradas, para fazer qualquer outra coisa. Então na figura aqui abaixo eu mostro as principais entradas e saídas dessa placa. Aqui nós temos os pinos onde são ligados os servos motores. Isso é bem simples, nós temos a tensão negativa, positivo e o sinal de controle. Depois a gente vai ver no esquema para onde é que vai cada coisa dessa aqui. Desse lado aqui é feita as conexões de dois motores DC ou motor de passo. Essas entradas aqui, ou seja, essas conexões dos motores é controlado por esse R293 aqui. Do lado de cá nós temos a conexão para dois motores DC, também um motor de passo, que também é feito por esse ciclo integrado, ou seja, esse L293 aqui, ele controla esses motores que é ligado aqui, e esse aqui controla esses motores que é ligado aqui, beleza? Aqui nós temos um conector para alimentação externa, que deve ser feita por aqui quando você vai controlar o motor DC, para não utilizar a tensão fornecida pelo Arduino. Então você tem que botar a alimentação externa aqui. E dessa alimentação aqui pode ser tirada a alimentação do Arduino, a gente vai ver mais para frente aí quando eu explicar o esquema para vocês. Isso pode ser configurado através desse jump aqui. E aqui nós temos o LED indicador de ligado à nossa placa. Como eu sempre procuro fazer um curso diferente, para que fique fácil o entendimento e que você realmente entenda do que eu estou falando, vamos entender essa placa, como ela funciona mais por dentro. Vamos entender agora, vamos ver o circuito dela e ver como ela funciona na prática. Eu fiz o circuito elétrico dela, fiz o esquema, tá aqui, deixa eu só abrir para você. Eu vou deixar para download na descrição do vídeo, tá? Então eu fiz o esquema da placa, de todas as conexões internas da mesma. Aqui no esquema nós temos as entradas analógicas do Arduino e aqui as saídas digitais. Como eu disse, como se trata de um shield, então quando você conecta uma placa no Arduino, todos esses pinos aqui que se conecta com o Arduino não podem ser alterados, tá? Então por aqui você já vê quais são as saídas do Arduino que são utilizadas pelo motor shield. De cara você já vê que nenhuma entrada analógica ela é utilizada pelo motor shield. Então quer dizer que todas essas entradas analógicas aqui podem ser utilizadas para outra finalidade que não seja a controle dos motores ligados ao motor shield. E todo mundo sabe que entrada analógica do Arduino também pode ser transformada em saída pelo código de programação. Então nós já temos aqui, ó, não é utilizada. Indo para as saídas digitais, nós podemos ver que D0, D1 e D2 não são utilizados pelo módulo. E nem a D13, ó, que geralmente é ligada àquele LED de sinalização da placa. Então, D1, D0, D1, D2 e D13 não é utilizada pelo nosso módulo. Porém, as demais saídas do nosso Arduino são utilizadas pelo módulo, e a gente vai entender agora para onde vai cada uma delas. Vou fazer uma breve descrição aqui do funcionamento do nosso circuito integrado L293D. Nós temos aqui de um lado as saídas, né, que pode ser controlar até dois motores DC, um motor nos pinos 3 e 6 e outro motor nos pinos 11 e 14, ou motor de passo ligado nas quatro saídas.
No ponto VS é feita a alimentação em separado dos motores, ele de ciclo integrado tem duas alimentações em separado, uma de nível lógico para alimentação de ciclo integrado, que é o de lógica, e um VS que é para alimentação que vai para os motores. Isso quer dizer que eu posso aplicar um nível lógico de 5 volts aqui na entrada VS para alimentar o ciclo integrado, isso aqui pode ser tirado do próprio Arduino, e na entrada VS, que é o ponto EP, a gente pode botar uma tensão maior de até 36 volts que a gente viu lá para controlar os motores que são ligados nessas saídas. Isso acontece com os dois circuitos integrados, tá? Aqui nós temos as entradas, entrada 1 e 2 que controla a primeira ponte H, que é essa de cima, e nós temos o ponto de enable que ativa ou não as entradas. Isso tudo aqui eu expliquei na aula sobre circuito integrado, vou deixar na descrição do vídeo para quem quiser assistir essa aula, tá? Aqui embaixo nós temos o enable 2, que é para ativar as entradas da segunda ponte H, que controla o segundo motor, e aqui nós temos as entradas 1 e 2 da segunda ponte H. Estando o enable em nível lógico alto, aplicando-se sinais diferentes aqui nas entradas 1 e 2, a depender do sinal que for aplicado, um nível lógico alto ou baixo, nós controlamos o sentido do motor que está ligado à sua saída. Beleza? Então observe, nesse ponto aqui, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 entradas. Os pontos de enable, eles não precisam ser controlados pelo microcontrolador. A gente pode botar eles em nível lógico alto ou direto, então já deixa as entradas ativas. Então, na prática, a gente só precisa controlar 4 pins. Só precisa de 4 pins aqui, ou seja, 4 saídas do nosso microcontrolador para controlar essas duas pontes H. Beleza? Então, feita essa revisão, vamos voltar lá para o slide, eu quero mostrar uma outra coisa. Então, para a gente começar a entender o módulo, vamos logo começar pelo setor de alimentação, tá? Esse módulo, como eu falei, ele tem uma entrada chamada EST Power, então você pode ver aqui pelo esquema, onde você pode fazer a alimentação desse módulo aqui com a tensão de 6 a 36 volts. Não pode ser aplicada menor tensão menor que 6 volts, e eu vou explicar por quê. Aplicando essa tensão aqui, observe aqui no esquema, nós temos aqui, ó, o borne que é ligado ao Arduino, ou seja, aquele pino de tensões do Arduino, e naquele pino de alimentação do Arduino nós temos um ponto de reset, um ponto de 3,3, um mais 5, 2 GND e um VIN. O VIN é a mesma coisa de você ligar uma tensão externa no jack do Arduino, é a mesma coisa. Então o que acontece, observe aqui, ó, esse terminal aqui, EST Power, é esse aqui, ó. Então o negativo é ligado ao negativo, né, do GND do Arduino, GND da placa. Então o negativo é comum a todo mundo. Então o positivo da fonte externa, chamado de EP, ele entra aqui, ó, EP. Ele vem para a alimentação, tá vendo aqui, EP, ó, ele vem para o ponto VS das nossos circuitos integrados, que é para alimentação das pontes H, né, dos motores externos, e vem para aqui, ó, para esse jump, que é esse cara aqui, ó. Então, se eu mantiver esse jump fechado, eu pego a tensão que é aplicada no borne EST Power e mando para o Arduino. Ele entra no ponto VIN, a entrada VIN do Arduino. Entrando no ponto VIN do Arduino, ele vai para o regulador interno do Arduino, e isso, o regulador abaixa a tensão para mais 5 volts. Deixa eu só abrir o esquema aqui do Arduino. Tá aqui o esquema do nosso Arduino Uno. Aqui está o jack onde você aplica uma fonte externa no seu Arduino, tá? Temos aqui o diodo de proteção, o diodo de capacitor de filtro. E aqui está, ó, o VIN, o ponto VIN. Tá aqui o jack de power do nosso Arduino, tá, plaquinha do Arduino. Está aqui a nossa entrada VIN, tá vendo? Exatamente como está lá no módulo, aqui, ó, VIN. Você vê que é o reflexo, ó. Por ele ser placa ser encaixada no Arduino, ele é o reflexo da placa do Arduino. Então a entrada VIN, ela vem para aqui, ó, e ela vai diretamente na entrada do regulador. Esse regulador recebe a tensão aqui. Então esse regulador recebe a tensão de entrada, o regulador linear, e abaixa a tensão para mais 5 volts. Esse mais 5 volts vai para aquele LED aqui de ligado do
nosso Arduino e vai para a alimentação dos circuitos integrados, microcontrolador, entra aqui no microcontrolador e entra no conversor USB serial, beleza? Então tá entendido. Voltando lá para nosso slide, ele entra no regulador linear e esse regulador linear fornece 5 volts para alimentação do circuito integrado do Arduino e também vem para aqui, ó, o mais 5 volts, além de alimentar todos os microcontroladores e o conversor USB serial, ele vem para aqui, ó, o nosso board, tá vendo, ó, nosso board de alimentação, essa mais 5 aqui do regulador vem para esse board de alimentação do Arduino, então ele fornece mais 5 no pino de power do próprio Arduino. Esse regulador aqui é para no máximo 1 ampere, máximo 1 ampere, por isso que a gente não pode ligar nada de periférico para ser controlado pelo Arduino, porque além de ser pequeno, ele não vai suportar e vai queimar. E se você quer entrar em curto, não só você vai perder o que você estiver controlando com o Arduino, como você vai perder o microcontrolador e o conversor USB serial. Então, por que que eu disse que você não pode aplicar uma tensão menor de 6 ou 36 volts? Se você quiser aplicar uma tensão, por exemplo, de 5 volts aqui, para controle dos motores que você vai botar na ponte H, você tem que desligar esse jump aqui, ó. Tá vendo? Esse JP1, você tem que tirar ele fora. Dessa forma, o EP somente vai para o controle das pontes H, não vai para o Arduino, ou seja, para a entrada VIN. Por que isso? Como ele vai ser ligado daqui no VIN e vai direto para a entrada do regulador, se você botar uma tensão menor do que 5 volts, você vai danificar o regulador. Então, por isso, se você for usar uma tensão aqui, você tem que usar tensão de no mínimo 6 e no máximo 36 volts. Porque é a tensão máxima que pode ser aplicada na entrada VS para controle de um motor de passo, por exemplo. Então, entendido essa parte, eu boto a tensão externa aqui no conector West Power, a tensão vai para o controle das pontes H e vai para dentro do Arduino. Indo para dentro do Arduino, o regulador abaixa a tensão para 5 volts, alimenta o Arduino e essa tensão de 5 volts vem para aqui para o módulo, ó, através do mais 5 fornecido pelo próprio Arduino. Essa tensão de mais 5 passa pelo capacitor de desacoplamento e vai para a entrada lógica, o VCS do nosso circuito integrado. Vamos lá explicar no esquema, vai ficar melhor. Então tá aqui, ó, vem o mais 5 do Arduino, passa pelo capacitor de filtro e o mais 5 vai para a lógica do nosso entrada VSS, ou seja, entrada alimentação lógica do nosso integrado L293 e também vai para a alimentação do nosso 74HC595, que não pode ser, por ser da família TTL 74, não pode ser alimentado com a tensão maior do que 5 volts. Então, esse regulador, essa tensão já serve para alimentar tudo isso. Então, já falei para vocês, aqui já expliquei, das pontes H são então, as mesmas que a gente estudou na aula sobre circuito integrado. Então, o diferencial desse módulo aqui, que além dos dois circuitos integrados L293, ele utiliza o 74HC595, que é um registrador de deslocamento de 8 bits. Então, o que é que esse cara faz? Esse cara, ele funciona como um expansor de portas para o Arduino. Que se você olhar no esquema aqui, ó, quantas entradas nós temos que controlar? Ó, 4 entradas de um circuito integrado e 4 entradas do outro circuito integrado, então ao todo 8 entradas. Se a gente pegasse isso aqui e ligasse diretamente as saídas do Arduino, a gente ia perder 8 saídas do Arduino para controlar isso. E utilizando esse cara aqui, o que é que acontece? Com 3 saídas apenas do Arduino, a gente consegue controlar todas as 8 entradas dos nossos módulos. Como isso é feito? Através de deslocamento de bits. E a gente vai entender como isso funciona. Então vamos voltar lá para o esquema, que é para a gente entender direitinho o que é que eu estou falando. Então observa aqui, ó. Vamos pegar, por exemplo, esse primeiro circuito integrado aqui. Você está vendo que nós temos as 4 entradas de controle e os 2 pinos de enable. Esses pinos de enable, eles são ligados diretamente às saídas do nosso Arduino. Tá aqui as saídas digitais, né? Essa aqui é a simulação das conexões do Shield com o Arduino. Nós estamos vendo que a D0, D1, D2 e D3 não são utilizadas pelo módulo, porém as demais são.
Então, as entradas de enable dos nossos módulos de controle, das nossas pontes H, elas são ligadas diretamente às saídas do nosso Arduino. Por que elas são ligadas? Aí você pergunta, se isso aqui tem que estar em nível lógico alto, não é só pegar esse ligado mais 5? Beleza, na prática funcionaria. Se a gente pegasse esses dois pinos aqui e ligasse juntos e ao mais 5, você deixaria as saídas ou as entradas das nossas circuitos integrados ativas para se controlar os nossos motores na saída. Porém, nessas entradas aqui de enable, além de você ativar a saída, você pode aplicar, por exemplo, um sinal de PWM para controlar a velocidade dos nossos motores. Isso pode ser feito através da programação. Por isso que as entradas enable dos nossos L293 são ligadas diretamente às saídas do nosso Arduino. Se você observar, ele utiliza o D3 aqui, ó, enable 1 underline 1, ele utiliza a saída D11. A saída D11, se você tiver com sua placa de Arduino aí, você vai ver que ela vai ter um tio ou um jogo da velha na frente do nome, do número. Isso quer dizer que essas saídas são PWM do seu Arduino. Então, quais são as saídas do Arduino que são PWM? A saída D3, a saída D5, a saída D6, a saída D9, a saída D10 e a D11. Então, essas saídas do Arduino fornecem sinal PWM. Então, as entradas em nível dos nossos circuitos integrados de controle dos nossos motores são ligadas diretamente às saídas do nosso Arduino. As entradas de controle dos nossos pontos H, ou seja, dos nossos integrados, não são ligadas diretamente ao Arduino. Nós precisaríamos de 8 portas para controlar essas 8 entradas, só que essas 8 entradas são ligadas às saídas de um registrador de deslocamento. Como você pode ver aqui, ó, entrada 1 underline 1 vem para a saída Q2 do nosso circuito de deslocamento de bits. A entrada IN2 underline 1 2 underline 1 vem para a saída Q3 e assim sucessivamente. Então, todas as 8 entradas são ligadas às saídas do nosso registrador de deslocamento, e apenas com 3 pinos do nosso circuito integrado 595, a gente consegue controlar essas 8 entradas aqui utilizando apenas 3 saídas do nosso Arduino. O pino 11 é ligado ao D4, o pino 14 é ligado ao pino 8 e o pino 12 é ligado ao saída digital 12. Aí nós temos o 10, que é ligado a mais 5, e nós temos o 13, que é ligado ao OM, que é o pino 7 do nosso Arduino. Vamos falar um pouquinho sobre esse rapaz agora, para tentar entender como ele funciona. Vamos entender brevemente o funcionamento desse circuito integrado, porque eu pretendo fazer uma aula sobre ele, tá, mais para frente, porque a gente, com a utilização desse circuito integrado aqui, a gente consegue conseguir infinitas, expandir nossas saídas Arduino para infinitas portas. Então, a gente consegue aumentar para 7, 14, 28, seja quantas for possível. E a gente vai ver numa aula futura, tá? Então, vou falar brevemente sobre ele agora para você entender como é que funciona o nosso módulo. Nós temos aqui a descrição dos pinos, tá? São os pinos de 1 ao pino 7, nós temos as saídas. O pino 8 é o GND, o pino 16 é a alimentação. Nós temos o pino 15, que é a saída paralela. O pino 14 é a entrada de dados seriais, a gente vai inserir os bits que ele vai transferir para frente. O pino 13 é o que ativa as nossas saídas, geralmente ativa em nível lógico baixo, de reforma. O pino 12 é o storage register clock, ou seja, funciona como uma chave que você libera ou não as saídas. O pino 11 é onde é feita a entrada do clock. O 10 é o master reset, é onde você precisa resetar o circuito integrado, geralmente ativo em nível lógico baixo. E o pino 7, chamado saída complementar, é onde você vai fazer a ligação com o outro circuito integrado em cascateamento para aumentar a quantidade de saídas. Isso vai ver numa aula mais para frente, que eu vou fazer uma aula só sobre expansão de porta do Arduino, tá? Então, o que a gente precisa entender aqui?
para montar esse circuito integrado profissional, a gente precisa de três pinos. O pino 14, que é onde a gente vai inserir os bits, que ele vai fazer o deslocamento. O pino 11, onde a gente vai inserir o clock. E o pino 12, que é a chave, vamos falar assim, uma chave de liga e desliga de ativação do nosso circuito. Na simulação eu vou explicar para vocês, tá? Vamos ver uma simulação que eu fiz aqui no Proteus para vocês entenderem como é que o circuito funciona, tá bom? Vou abrir aqui o Proteus. Vou criar aqui, centralizar. Então o que é que eu fiz aqui? Eu tenho um circuito integrado, o 74HC1595. O pino 11 é onde a gente vai aplicar o sinal de clock. Para simular esse sinal de clock, eu usei uma chave aqui. Então, estando aqui em nível lógico alto através do resistor, quando eu apertar o nosso botão, ele pega isso aqui, leva ao nível lógico baixo. É como se o sinal tivesse caído de nível lógico baixo. Então ele dá um pulso, então simula um clock. Aqui no pino 14 é onde a gente vai inserir os bits que vão ser transferidos para as saídas. E no pino 12 é como se fosse uma chave que liga e desliga a saída dos nossos registrador. No master reset é onde a gente faz o reset do nosso circuito integrado. Ele é ativo em nível lógico baixo, então a gente mantém em nível lógico alto através desse resistor. Eu poderia ligar diretamente ao pino 5, mais 5, sem um resistor, mas como eu preciso fazer o reset da placa, então eu botei no nível lógico alto através do resistor. Quando eu clicar no botão, eu pego isso aqui, levo ao nível lógico baixo, ele ativa o lógico baixo todo. Quando você pega um circuito digital desse, que você vê a palavra com esse traço em cima, isso quer dizer que ele ativa o nível lógico baixo, ok? O nosso pino 13, ele também é ativo no nível lógico baixo, a gente liga diretamente ao negativo. E aqui estão as nossas saídas, ó, de Q0 a Q7, e aqui a Q7 complementar, que a gente pode ligar a a entrada de um outro 74HC1595 para expandir, conseguir mais saídas através do cascateamento. Mas vamos falar disso agora, vamos só se aprender o funcionamento disso aqui. Então, nas saídas aqui nós temos 8 LEDs, tá? Então, resistores limitadores, não botei o valor aqui, mas cada resistor tá em 330 ohms. Um E trabalha com tensão de mais 5 volts no máximo, pode ser alimentado com mais 5. No Proteus a gente não vê alimentação, né? Porque entrada negativa no 8, alimentação positiva em 16. Então, para que os LEDs acendam, a gente tem que levar isso aqui a nível lógico alto. Então, como é que funciona? Deixa eu só abrir um bloco de notas aqui para explicar para vocês. Como ele é um registrador de deslocamento de 8 bits, então obrigatoriamente a gente tem que enviar 8 bits na entrada de dados dele, ok? Então os bits funcionam da seguinte forma: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então aqui nós temos 8 bits de nível lógico baixo igual a 0. E vamos botar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bits de nível lógico alto igual a 1. Então vou botar aqui nível lógico alto e baixo. Então os bits são formados em níveis lógicos altos e baixos. Os baixos são iguais a 0, ou 0 volts, e nível lógico é igual a 1 ou mais 5. Para simular isso, eu vou usar essas logic states aqui, como vocês estão vendo. O que essa logic state faz? Ela simula o nível lógico. Se eu estiver em 0, eu estou mandando 0 volts. Se eu estiver em 1, eu estou mandando 5 volts. Eu vou deixar só simular aqui e eu mostrar para vocês. Todo mundo sabe que para que o LED funcione, é preciso aplicar o sinal positivo no seu anodo e negativo no cátodo. Então você pode ver aqui, ó, o meu anodo está ligado à fonte de mais 5 e o anodo está ligado ao negativo através do logic state. Se eu mudar aqui para nível lógico 1, então eu estou mandando mais 5 aqui para a saída dele. Então se eu estiver mandando mais 5 aqui, instando mais 5 no anodo, não há para circulação de corrente, o LED apaga. Se eu levar isso aqui para 0, então eu mudei para nível lógico baixo, isso aqui agora é 0 volt, então tá com mais 5 no anodo, o LED acende. A mesma coisa aqui embaixo, ó.
como aqui está em zero, ou seja, bit zero, eu tenho zero volt aqui, no anodo não tem tensão, como o catodo está ligado ao zero volt, através do resistor, o LED não acende. A partir do momento que eu mudar isso aqui para um nível lógico alto, ou seja, bit 1, eu tenho mais 5 aqui, eu polarizo o anodo com mais 5, como o negativo está ligado ao GND, o LED acende. Então deu para entender? Então isso aqui simula, ó, os bits, ó, nível lógico 0 igual a 0, nível lógico 1 igual a 1, ou seja, 0, 0 volt, 1 igual a 5 volts, beleza? Então vamos lá, para que vocês entendam o funcionamento disso aqui. Basicamente, para que o nosso circuito integrado funcione, o nível, a nossa entrada 12, que eu disse que vamos falar que é uma chave, ela tem que estar em nível lógico baixo. Aqui na entrada eu quero enviar, é onde serão enviados os bits para a entrada, que será feito o registro de deslocamento. Então vamos lá, vou mandar um bit, nível lógico 1, um bit 1, e vou dar um sinal de clock. Quando eu atinjo a chave, o que é que ele vai fazer? Ele pegou esse bit e enviou para a saída. Então foi nível lógico 1 para a saída e acendeu o LED. Deixa eu dar um voltar aqui, né? Para funcionar tem que estar a chave no nível lógico baixo, tá? O 12 tem que estar no zero. Então, zero, dou um reset, ativo nível lógico alto, volto para zero. Isso aqui é feito na programação. Então, para que vocês entendam bem, digamos, deixa eu diminuir aqui que tá muito grande. Então, digamos que eu queira acender esse LED daqui. Então, se eu quero acender esse LED daqui, quais são os bits que eu tenho que enviar? É sempre da direita para a esquerda, tá? Então aqui, ó, se eu quero acender esse LED, então isso aqui tem que ser 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0. Vai ser 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0. Tá conseguindo compreender? Então, são esses bits aqui que eu vou ter que enviar para dentro do meu circuito integrado para ele fazer o registro desse deslocamento e deslocar esses bits para que ele chegue até aqui e acenda esse LED. Então, ele vai enviar 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0. Onde tiver 0, o LED vai ficar apagado. Com o que recebeu o bit 1, ele vai acender o LED. Então vamos marcar, a gente vai acender esse cara aqui, certo? Então eu vou mandar primeiro 0, né? 1, outro 0, 1, mas quantos zeros eu vou ter que mandar? 1, 2, 3, 4, 5, 5 zeros. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos ligar a chave agora, olha lá, acendeu o LED que a gente queria. Tá conseguindo compreender? Então, a cada bit que eu envio para dentro do circuito integrado, eu dou um pulso no clock. Isso tudo é feito via o software, tá? Então, estou fazendo de forma grosseira aqui para você entender o funcionamento. Então, o que acontece? Se eu enviar um bit 1 para lá e ativar a chave, o que é que aconteceu? Você observou que ele empurrou esse bit para frente, acendeu o primeiro LED e o outro que estava aqui passou para cá. Por isso que chama registrador de deslocamento. Então a cada pulso, a cada bit 1 que eu enviar aqui para lá, eu vou empurrando o LED para frente, tá entendendo? Eu enviei um bit para frente, ele acendeu o LED, empurrou o outro para frente. Se eu enviar agora dois pulsos 0, o que vai acontecer? Ele vai apagar esses dois aqui, vai pegar esses dois e empurrar para cá e vai empurrar, botar o bit zero aqui. Olha lá, eu vou dar dois pulsos zero, ó. Um, dois. Observa aqui, ó. Deu para compreender? Foi o que ele fez. Ele pegou os bits que eu enviei, os dois bits zero, nível lógico baixo, empurrou para frente, apagou os dois LEDs e os dois que estavam acendendo aqui passou para lá. Se eu der mais 3 bits zero, eu vou empurrar isso aqui para as 3 caras para baixo. Ó. Uma, duas, três. Ligo a chave. Olha o que aconteceu. Então a cada bit, se eu enviar mais um bit agora, um bit positivo, ele vai acender o LED e empurrar mais uma casa para lá. Ó.
viu? Ele acendeu, empurrou o bit para frente, acendeu a saída e empurrou os dois para baixo. Então a cada pulso que eu tenho de ligar a chave, a cada pulso que eu for dando, ó, ele vai empurrando isso para frente, ó. Vou empurrar mais dois aqui, ó. Tá vendo? Se eu der mais dois aqui, ó, o LED vai desaparecer. Ele vai apagar, não, ele vai parar para frente, ó. Vou dar mais dois pulsos, ó. Uma, duas. Tá vendo? Se eu der mais um, o LED some. Se eu tivesse um outro 74 ligado aqui em cascateamento, o que, é que ele ia fazer? Ele ia pegar esse LED e empurrar para outra saída, para a saída do outro circuito integrado. Então essa é que é a vantagem de usar o 74HC595, porque ele expande as saídas do seu Arduino para quantas saídas você precisar. Basta para isso que você utilize os bits de deslocamento. Então como é que funciona? Acho que deu para entender, né? Então como é que funciona? Digamos que eu estou com as duas entradas aqui, ó, do nosso na nossa ponte H, ligadas a essas duas saídas aqui, e eu preciso mandar nível lógico alto nessa aqui, baixo nessa, para rodar o motor em um sentido. Então quais os bits que eu vou mandar? Eu tenho que mandar 0000010. Então mudando aqui vai ficar dessa forma, lembrando que é sempre da direita para a esquerda, do menos significativo para o mais significativo. Se eu botasse uma aqui, nunca contar de cima para baixo, tem que contar de baixo para cima, é sempre ao contrário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, é aqui que eu ativo. Então, se eu botar contar de baixo, contar de cima para baixo, vai ficar errado, tá? Eu vou fazer depois para mostrar para vocês. Então, esses bits que eu tenho que enviar aqui na entrada. Então, você, uma, duas, três, quatro, cinco, seis zeros. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Um bit um e mais um zero. Olha lá. Ó. Ativou a minha saída. Então, nesse caso aqui, se eu tivesse com a minha entrada da minha ponte H ligada, essas duas saídas aqui, eu iria girar o motor agora em um sentido. Se eu quisesse alterar, ou seja, mudar o sentido oposto, bastava eu inverter aqui os bits, ó. Zero. Botei errado. E mandaria essa forma aqui. Então seria 3, 6, 7, 0 e 1. Então eu desligo a chave. Então eu boto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e um bit 1. Aí inverti. Então, porque eu falo, ó, que tem que ser contado de baixo para cima, da direita para a esquerda. Digamos que eu queira acender esse cara aqui. Se eu contar daqui para cá, o que é que vai acontecer? Eu inverter, botar um para cá. Então, se eu vier assim, ó, um bit 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O que vai acontecer? Aí eu inverto. Em vez de acionar a porta aqui, a saída aqui em cima, eu vou acionar a saída lá de baixo. Eu acho que deu para vocês compreenderem, né? Então, um breve resumo. Deixa eu dar só um reset aqui. Com apenas três saídas do meu Arduino, ou seja, o pino 11, onde vai ser entrado o clock. O pino 14, onde serão enviados os bits de controle das nossas saídas, e a chave de desligamento. Então, o que é que o software faz? O software basicamente desliga isso aqui, mantém nível lógico usado. Você começa a programação com isso aqui, nível lógico baixo. Ele envia os bits pela entrada do pino 14, manda o clock, bit clock, bit clock, bit clock, exatamente como eu simulei aqui, e depois ele ativa a chave e manda para a saída. Exatamente isso que o software faz na programação. Então, entendido o princípio de funcionamento, vamos passar logo para o uso do circuito integrado para controle nas nossas pontes H. Eu fiz aqui uma simulação, veja só que a gente não vai usar nada de bancada, então vou simular todo o funcionamento do nosso Motor Shield no Proteus. Vou fazer exatamente o que aconteceria na bancada se a gente estivesse usando o Arduino ou a placa do Motor Shield. O que é que eu fiz aqui?
eu peguei uma ponte H, ou seja, um circuito L293, botei para controlar dois motores, peguei as entradas, peguei os enables, coloquei logo no mais 5, tá vendo? Deixei logo o nível ativo e nível lógico alto, então as entradas já estão ativas. Poderia ligar para cá para fazer o controle do PWM, mas eu quero que vocês entendam. Então eu já botei logo o nível lógico alto, peguei as duas entradas em nebo e botei no mais 5, mantive o nível lógico alto. Peguei as entradas de controle da ponte H e liguei as saídas do 74H195, que é o nosso deslocador, nosso ajustador de deslocamento. E peguei as três entradas do nosso switch register e liguei as saídas do nosso Arduino. Para isso eu utilizei os pinos, deixa eu botar aqui no Proteus que fica melhor para visualização. Então o que que eu fiz? Eu peguei e coloquei as entradas, liguei os pinos 2, 3 e 4. Se eu quisesse fazer idêntico ao circuito do módulo, eu pegaria essas três entradas e ligaria as saídas correspondentes do nosso Arduino. Mas para entendimento, tanto faz utilizar as saídas reais que o módulo utiliza ou utilizar essas três saídas aqui, vai ser a mesma coisa. Então se você entender como funciona, vai funcionar essas três saídas aqui, o código que eu vou explicar agora, você vai entender para a saída real. Então não precisa eu simular o funcionamento dele na bancada, eu vou fazer no Proteus com o código e vocês vão ver que funciona, beleza? Então tá aqui o circuito igualzinho como no módulo, as entradas são ligadas à saída do registrador de deslocamento e as entradas do deslocamento é ligada à saída do Arduino. Então, como é que funciona? Primeiro, a gente precisa lembrar a tabela verdade do nosso L293D. A tabela verdade do nosso ciclo integral diz que para que o motor fique parado, eu preciso que as duas entradas estejam em nível lógico baixo ou em nível lógico alto. Aqui eu enable, ativo em nível lógico alto, todas as situações. Então se as duas entradas estiverem em nível lógico baixo, o motor fica parado. Se as duas entradas estiverem em nível lógico alto, a saída fica parada, se o motor fica parado. Porém, se eu pegar a entrada 1, elevar ela a nível lógico alto e manter a entrada 2 em nível lógico baixo, o motor vai rodar em um sentido. Se eu inverter essa situação, agora pegar a entrada 1, levar a nível lógico baixo e a entrada 2 a nível lógico alto, eu vou fazer com que o motor gire sentido contrário. Eu relembrar a tabela verdade, vamos ao código de programação. Precisamos de três saídas do Arduino para controlar o nosso registrador de deslocamento. Os pinos utilizados para isso foram os pinos 2, 4 e 3. Vamos relembrar lá no circuito. Pinos 2, 3 e 4. O pino 2 vai ao pino 12, que é aquela chave, né, de controle das saídas do nosso registrador. O pino 14 é ligado ao 3, ou seja, o pino 14 é onde entram os dados, ou seja, os bits que a gente vai enviar para a saída. E o pino 11 é o pino de clock, que é ligado ao pino 4. Então no software foram declaradas três variáveis, nós chamamos três variáveis do tipo int inteira, uma chamada last pin, que é igual ao pino 12, ou seja, last pin é o pino de trava que ele liga e desliga as saídas, né, teoricamente. O pino 4 é o clock pin, ou seja, o pino de clock, e o pino 3 é o data pin, ou seja, o pino de serial. No void setup, a gente chama a opção pmode, dizendo que essas três saídas, essas três pinos, esses três pinos aqui são saídas, então a gente está configurando essas portas como saídas, como a gente está chamando, declarou a variável aqui que é igual ao pino de saída, então a gente não precisa mais usar os pinos, a gente chama o nome da variável. Então, para transferir esses bits, ou seja, os dados do Arduino para o nosso registrador de deslocamento, que vai contar com uma função muito conveniente chamada Shift Out. Então, essa função aqui nos permite enviar os bits de forma binária para a saída ou para a entrada do nosso registrador de deslocamento, exatamente como eu expliquei lá na simulação. Tá vendo? Os bits 0001, ou seja, de forma binária,
a gente consegue enviar esses bits para o nosso registrador de deslocamento. Então, zero equivale ao pino low, ou seja, 0 volt, e o pino 1 equivale ao height, ou seja, mais 5 volts. Então, para o comando conveniente que a gente vai usar, a gente vai chamar a função shift out, e entre dentro do parênteses a gente vai enviar o que a gente quer. Então, por exemplo, ó, shift out pino 3 e 4, se a gente voltar lá, pino 3 é o pino de dados, o pino 4 é o dados, é o pino de clock. Então, pino 3, 4, aí a gente vai chamar o lsb fish e a gente envia os bits. Como a gente declarou as variáveis, então a gente não vai utilizar o 3 e 4, a gente vai usar o nome que a gente deu para as variáveis. Se a gente diz que a variável datapin é igual a 3, é igual ao pino 3, se eu quiser chamar a saída do pino 3, a saída digital 3, que é ligada à entrada de dados do nosso registrador de alocamento, então eu vou usar a palavra datapin. Então, só para você entender, de agora em diante nosso código vai ser deste forma. Eu vou usar, chamar a função shift down, data pino, primeiro chamo a entrada de dados, chamo o clock, chamo a função lsb fiches, os meus bits, aí pego, mando os meus bits para a entrada do meu registrador de deslocamento. Essa opção lbfit, ela indica a ordem que os bits vão ser enviados. O lbfit é a ordem normal, foi aquilo que eu falei na simulação, da direita para a esquerda. É sempre dessa forma, você vai contar da direita para a esquerda, menos significativo por mais significativo. Se você quiser mandar de forma reversa, ou seja, uma forma alternativa, você chamar o msb fish. Então, dessa forma, os bits são enviados de forma contrária, não da direita para a esquerda, mas da esquerda para a direita. Quem acompanhou a simulação viu que quando você inverte a forma que você conta os bits, as saídas são acionadas de forma errada. Então, tem que prestar atenção a isso, tá? É sempre da direita para a esquerda. Para garantir que a operação funcione de forma correta, a gente tem que fazer com que o pino 12, aquela chavezinha do nosso 555, ela esteja em nível lógico baixo. Lembra da simulação? Eu boto ela em nível lógico baixo, envio os meus bits e depois eu ativo ela para ativar a saída. Então, na programação, a gente tem que garantir que esse pino esteja em nível lógico baixo. Logo em seguida, a gente ainda aumenta, depois que vier os bits, a gente leva ele a nível lógico alto. Então, geralmente o código fica da seguinte forma: como a nosso pino 12, a entrada pino 12, né, a travinha do nosso 555 está ligada à saída digital 2, então o código a gente faz o seguinte: a gente escreve digital write na saída do pino 2, leva ela a nível lógico baixo, desligando a nosso pino 12, a gente via todo o comando que eu já expliquei anteriormente, shift out, envia os nossos bits para a entrada, depois disso a gente pega, leva a saída 2 a nível lógico alto para ativar as saídas, exatamente como eu falei na simulação. A gente leva o pino 12 a nível lógico baixo, depois manda os bits e leva ela ao nível lógico alto. Veja que o código ele envia os bits, o clock junto, a forma da ordem que os bits são enviados e os bits relativos à nossa saída que a gente quer controlar. Logo após isso, a gente ativa a saída 2. Então, no void loop vai ficar da seguinte forma: eu chamo o digital write, levo o nosso pin 12 a nível lógico baixo, chamo o comando shift out, ativo, chamo a saída do onde está ligado os pinos ao pino 14 no registrador, chamo a nossa saída que está ligada no pino de clock, a ordem que os bits são enviados, e envio os bits para nossa entrada, nosso 555. Nesse caso aqui, eu estou enviando 8 bits de nível lógico 0, ou seja, nível lógico baixo. Dessa forma, todas as nossas saídas vão ficar em nível lógico baixo, assim como a gente viu na simulação. Nisso aqui, o motor vai ficar parado. Por que vai ficar parado? Porque todas as entradas vai ficar em nível lógico baixo. Lembrando da tabela verdade que a gente estudou, a gente relembrou no instante,
Estando as nossas entradas em nível lógico baixo ou alto, o motor fica parado, nada acontece. Então, ó, levei ó, o nosso pino 12 a nível lógico baixo, envio os nossos bits para a entrada do registrador e depois mando a nossa pino 12 a nível lógico alto, ativando as saídas. Aguarda um segundo, leva novamente nosso pino 12 ao nível lógico baixo, enviamos os nossos bits para a entrada, que agora já mudou, ó. Eu estou mandando da direita para a esquerda, ó. Bits 0 de nível lógico baixo, um alto, baixo, um alto. Dessa forma, a primeira saída vai ficar em nível lógico alto, a segunda no zero, nível lógico baixo, a terceira em nível lógico alto e a quarta em nível lógico e as demais em nível lógico baixo. Dessa forma, uma entrada que está ligada à saída vai ficar em nível lógico baixo, alto e alto vai ficar em nível lógico baixo. Dessa forma, o motor vai girar em um sentido. Motores, porque nós estamos controlando um L293 que tem duas pontes H, então a gente vai controlar dois motores de forma independente. Então, quando a gente mandar esses bits aqui para esse regulador, dois motores vão girar em um sentido. Mandei o bit, nível lógico alto no pino 12 para ativar a saída. Aguarda um segundo, repete o processo, leva a saída 12 nível lógico baixo. Agora eu vou mandando ó, todos os bits em nível lógico 1. Mandando em nível lógico 1, todas as saídas do nosso Q55 vão ficar em nível lógico alto. Estando em nível lógico alto, os motores vão parar, porque seguindo a tabela verdade, se todas as entradas tiverem nível lógico alto ou baixo, o motor fica parado. Aguarda um segundo, ele aí repete o processo, leva a saída 12 em nível lógico alto. Aí eu inverto, ó, o que era a entrada, a saída que estava em nível lógico alto, agora passa para baixo, a que estava embaixo passa para alto, tá vendo? Ó, inverto aqui os bits, ó, então dessa forma o motor vai girar em sentido oposto. Aguarda um segundo e tudo se repete, para, gira no sentido, para, gira no sentido. A ação que eu fiz no Proteus, né, pra gente ver isso funcionando. Tá aqui o Proteus, pra gente simular, com isso não vamos precisar ir pra bancada. Eu tô com um código aqui, ó. Tudo que eu falei para vocês aqui ó, pronto, tá vendo? Na nossa plataforma ideia do Arduino. Então vou aqui mandar verificar. Espera ele compilar. Ele vai fazer a compilação. Vai botar na pasta temporária. Se isso aqui no seu IDE não estiver aparecendo, você vem aqui em arquivo, preferências e marca isso aqui, ó. Mostrar mensagens durante compilação e carregar, ó. Você marca essas duas opções aqui, ok? Aí ele vai aparecer aqui, ó. Aí você vai procurar aqui um arquivo chamado Rex. Olha aqui, ó, tá vendo? Então ele criou na pasta temporária. Então eu vou pegar esse caminho aqui, ó, e vou copiar ele, que tá na minha pasta temporária. Vou dar um Ctrl C do teclado. Aí eu venho aqui no Arduino e vou colar esse comando aqui, ó. Esse caminho aqui. Então é como se eu tivesse carregado o código para dentro do Arduino. Ele vai simular da mesma forma. Eu vou deixar para download isso aqui, tá? Quem quiser, tá na versão 8 do Proteus. Aqui no canal eu ensino a como baixar e instalar isso aqui, tá? Esse software de simulação. Então, quem lembra do código, o que é que ele vai fazer? Ele vai começar com o motor parado, vai aguardar um segundo, vai girar em um sentido, aguarda um segundo, vai girar por um sentido em um segundo, para o motor por um segundo, depois gira em sentido oposto. Vamos lá ver, vou dar um play aqui para simular. Motor parado por um segundo, gira em um sentido, para, gira em sentido oposto. Para, volta a girar no outro sentido, para, volta a girar em sentido oposto. Então isso aqui comprova que o nosso circuito funciona e o nosso código funciona. Então acho que ficou bem claro. Você está vendo aqui ó, apenas três saídas do Arduino, utilizando o nosso registrador de deslocamento, eu consegui controlar quatro entradas do nosso L293, ou seja, duas pontes H aqui ó, sendo controladas por um único circuito integrado. Se eu tivesse um outro circuito desse aqui ligados a essas saídas, bastava eu mudar o código aqui para controlar todos os nossos motores. Acho que ficou bem claro agora para vocês o funcionamento do nosso motor X de L293.
Isso aqui foi uma forma, vamos dizer assim, prática, direta, para você entender o funcionamento do nosso módulo. Para facilitar a programação, existem bibliotecas prontas que você pode baixar para utilizar junto com o seu módulo. Então, você pode dizer, infinitas bibliotecas que você encontra na internet. Se você fizer uma pesquisa no Google, você vai encontrar diversas bibliotecas para diversos tipos de módulos que são desenvolvidos para Arduino. E essas bibliotecas, elas facilitam e muito a programação na hora de você utilizar o módulo. E você pode utilizar esse código aqui? Pode. Tanto é que funcionou. Você viu na simulação que funcionou. Mas com a biblioteca, isso fica bem mais simples, pois ela faz tudo essa parafernália que a gente fez aqui, ó, ela é feita pela biblioteca, então ela facilita bastante. Então, essa aqui é um exemplo, ó, desse endereço aqui, onde você pode baixar essa Adafruit aqui, ó, que serve para controlar esse motor shield. Então, utilizando essa biblioteca, ó, como ela simplifica a programação. Baixou a biblioteca, adicionou na pasta X do seu Arduino, você vai incluir essa biblioteca no seu código. Você vai chamar o comando include e vai chamar o nome da biblioteca, fmotor.h. E os principais comandos que essa biblioteca usa é motor.setSpeed, ou seja, você aqui determina a velocidade que o seu motor, veja só, para que ele funcione. Naquela simulação que eu fiz agora, não ia dar certo essa biblioteca, porque lembra que eu falei que os pinos enable do nosso, na nossa spot, nosso circuito integrado, são ligados diretamente ao Arduino, nos pinos de PWM, saída PWM do nosso Arduino. Então, essa biblioteca utiliza essa função de PWM para controlar a velocidade. Então, motor set speed. Então, aqui você entre parênteses, bota a velocidade que você quer que de rotação do seu motor. Isso pode estar entre 0 e 255. 0 é motor parado, 255 é rotação máxima. Então, se você botar, por exemplo, aqui 100, você vai ter uma velocidade. Se botar 150, outra velocidade. 200, outra velocidade. 255 é a velocidade máxima. Como é que ele faz isso? Utilizando as saídas PWM do nosso Arduino, que são aquelas pino 3, pino 5, pino 6, pino 9, pino 10, dentre outros, que tem aquele asterisco ou tio na frente. Então, através dos pinos enable das nossas entradas .h, eles conseguem fazer o controle de velocidade. Então, para simular isso, eu teria que mudar o circuito agora e pegar os enables, tirar lá do ponto de mais 5 e ligar para o nosso, a nossa saída de PWM do nosso Arduino. Temos também a função motor.run dentro de parênteses, o sentido que você quer. Olha como ficou mais fácil, ó. Então, se eu chamar motor.run, entre parênteses, eu escrevo forward ou release. Se escrever forward ou backward. Se escrever forward, eu vou gerar o motor no sentido frente horário. Se eu botar backward dentro de parênteses, vai sentido contrário ou anti-horário. Se eu botar release, eu paro o motor. Equivale àqueles bits que a gente viu. O que é que a biblioteca faz? A biblioteca pega essas palavras aqui e envia aqueles bits para a saída do Arduino, controlando o motor shield. Então facilita bastante a nossa programação. Um exemplo aqui, por exemplo. Aqui um exemplo dessa programação utilizando essa biblioteca. Eu incluí a biblioteca. Então, o que que eu fiz? Chamei a f_dc motor. Então, criei uma variável chamando motor 1. Hoje seleciono motor 1. No void setup a gente não coloca nada. Aí no void loop eu botei motor set speed 255. Isso aqui eu estou determinando que ele vai começar com a velocidade máxima e vai rodar em sentido horário, ou seja, para frente. Espero 5 segundos. Aí eu boto a velocidade em 0. Chamo a função release parando o motor. Aguarda mais 5 segundos. Aí eu começo com a velocidade 50. Velocidade baixa e manda ele girar em sentido anti-horário, esse sentido oposto que ele começou. Espera 5 segundos, para novamente e aí chama o release para parar o motor. Facilita bastante a programação. Você viu, eu não precisei mandar bits de acionamento, não preciso me preocupar com os bits de acionamento, tudo isso é feito pela biblioteca e eu simplesmente chamo essas funções aqui, ó,
eu não só consigo determinar o sentido de rotação do meu motor, como também consigo determinar a velocidade com que esse motor vai rodar. Então isso ajuda bastante, simplifica bastante a programação. Bom, galera, eu vou finalizar essa aula por aqui. Eu tô até cansado, falei pra caramba. Então eu acho que nessa aula deu para você entender o funcionamento desse módulo, desse motor Shield L293. Também já entendeu um pouquinho do funcionamento do registrador de deslocamento, o IQ74HC595. A gente fez algumas simulações e a gente viu que realmente tanto o ciclo integrado como o nosso módulo funciona bem. Então na próxima aula a gente vai estudar o PWM, né? A gente falou sobre ele agora, sobre o controle de velocidade, a utilização dele para controle de velocidade do motor. Então na próxima aula a gente vai estudar o que é PWM, vamos entender o que é o PWM, como ele funciona e para que ele serve na prática, tá? Então vou finalizar essa aula por aqui, obrigado por acompanhar aí, um grande abraço, até a nossa próxima aula.